E aí, galera? Estamos meio sumido, galera. Mas vamos lá, ó. Atualizar as novidades para vocês. Aqui é Cerato. Já vendemos algumas coisas dele, ó. Por dentro tá perfeito. Demos uma movimentada nos carros aqui do pátio. Alguma coisa já foi embora. O Vectra já descartamos. A Audi já descartamos, ó. Aqui tá o Ômega australiano, a Audi. Colocamos o Uno aqui. A Ranger, tiramos ela lá de cima. Tem um cliente que quer comprar essa mecânica para montar num carro antigo. Olha aí. Uma Ranger 4.0 V6. E ela tá andando, hein? Essa caminhonete tá andando. Tinha um cliente que queria o motor, mas aí a gente não combinou no preço. A dele tá parada ainda. Agora surgiu um outro que quer essa carroceria. Aí a gente vai desmontar, arrancar a caçamba, arrancar a cabine. Vamos desmontar essa Artrek, galera. Eu vou cortar a parte da frente ali, ó, pra gente acessar o motor. A gente quer dar uma olhadinha no motor. Eu vou cortar aqui, ó, a parte da frente. E vendemos um kit câmbio swap de uma Audi. Daquela Audi, ó. Estamos separando. Olha o jeito que vai, ó. Todos os parafusos, as travinhas, as porcas, ó. Motor de partida, pedaleira. Vamos retirar o cilindro aqui, que ele muda, que vai o caninho do atuador, ó. Aqui o caninho do atuador. O coxinho tá quebrado, mas o coxinho não vai. Separamos por causa dos parafusos. Olha aí. Vamos lá pegar o câmbio e o volante da embreagem. Eu já mostro pra vocês. Separamos o câmbio. Olha aqui, câmbio novo. Aqui a saída para o almocinético, ó. Olha que legal. Chapinha. Proteção da embreagem. Aqui tá a embreagem. Olha os parafusos do volante do motor, que legal. Tinha até uma marca na ponta, ó. O que compõe esse kit? Compõe semi-eixo, o câmbio completo com as tomadinhas, ó, sensor de ré. Essa aqui, agora eu não lembro onde essa aqui é, não, mas é para algum lugar aqui. Aí tem as pontas dos cabos, as duas pontas aqui, ó, galera, tem que guardar tudo, ó. Isso aqui é precioso, ó. As travinhas a gente agora gosta de colocar no lugar para não perder. Deixa eu pegar ali para não perder, ó. As travinhas. Vamos lá. Aqui tá encaixada. Aqui é o suporte do cabo, que tá aqui, ó. A alavanca com a bolinha, tudo certinho. Essas travas aqui, ó, é as travas do flexível. Ó, vai ali, galera. Lá, vai lá e vai aqui, ó. Ó, vai encaixado ali, tá vendo? Na verdade eu acho que é, agora eu não lembro. Será que é assim? Ó, vai encaixado aqui e encaixa no pedal aqui, ó. Vou guardar as duas travinhas. Essa trava aqui vai na
no cabo. Aqui é a latinha que protege a embreagem também. Parafuso do motor de partida, parafuso da volta do motor, coxinho de baixo que muda, que vai embaixo. Aqui em cima o coxinho é igual. Só tem que mandar o suporte, ó. Tá o suporte aqui e os parafusos. Rolamento com o garfo, a embreagem eu já falei. E eu mando as pedaleiras, mas ele vai usar só a de freio. Na verdade ele solta o parafuso aqui e põe só a de freio, que a outra é mais larga. E fora esse kit, galera, vendemos o kit do Vectra agora. Mais um para separar, ó. Esse é o kit do Vectra, ó. Aqui tá todos os parafusos, ó. Tava guardadinho aqui na caixa. Aqui tá a alavanca. É mais ou menos a mesma coisa daquele do Golf, da Audi. A única coisa que vai a mais, esse aqui tem que mandar kart, pescador, porque muda. Ó, as pedaleiras. Já é diferente, ó. Tá vendo? Essa é a pedaleira do freio e pedaleira da embreagem. Ó, caninho com atuador. Essa é a do freio, se eu não me engano, ó, a de plástico. E a de embreagem, eu acho que é essa de ferro. Ali tá o reservatório, coxinho. Só falta a gente separar o câmbio, que o cliente preferiu esse câmbio aqui, ó. Vamos retirar o câmbio desse Astra. 140 cavalos. Olha aí. O do Astra, a única coisa que muda é a parte da alavanca, que é diferente. Tá vendo a alavanca do Astra como é, ó? É diferente. A do Vectra, a ré, você põe a mão aqui por trás. Vamos deixar mais original possível. Temos que retirar esse câmbio também. Mas agora a gente vai mexer na Artrek. Vamos remover a frente aqui para ver o que aconteceu. E eu esqueci de mostrar, ó, o motorzão da Audi aqui, ó. 1.8 aspirada, ó. Da onde saiu o câmbio. É desse kit aqui. Esse é 1.8, 20 válvulas. Esse é o motor da BM. Esse é o motorzão do Golf, ó. 2.0. Aqui é o motorzinho do Corsa 1.0. Vamos lá desmontar a Artrek. Vamos soltar o para-choque dela. Soltei as travas laterais. Falta só mais um parafuso 10 ali. Corre uma alma de ferro, de guia. Olha que da hora o duto de ar. Olha aqui, é um duto de ar pro radiador do câmbio. Defletor pelo farol de milha. Que legal. Muita gente fala que esse farol aqui, ó, é igual ao da TR4. Será que o farol da Artrek é igual da TR4? Achei legal esse duto aqui, hein? Você viu aqui, Lipe? Ó, solta aqui em cima, ó. Solta aqui, ó. Não precisa cortar o chicote do farol de milha. Despluga ele aí. Espera aí. Só o alicatinho. Tá aqui. Tá aí o alicatinho já? Vira o para-choque pra mim. Ó que legal, galera. Isso aqui, ó, é um duto de ar pro radiador do intercooler. Que legal. E isso aqui é um amortecedor de impacto. Ó, dependendo da batida, ele encolhe. Encolheu, ó. Não, mas ele encolheu. Ele encolheu, olha lá. Ó, ele, é que ele virou, né? Ó, despregou. Despregou, cara. Olha aí, Lipe. Soltou. Isso aqui é a espoleta do Herberg.
não sei como chama, a gente conhece por espoleta. Fica aqui. Ele que faz acionar o airbag lá dentro conforme o impacto. Reservatório de água aparentemente não fez nada. Vamos ver. Já tinha umas gambiarrinhas. Quebrou o motorzinho. Ó. Conseguimos soltar a travessa que absorve o impacto. Olha aí. O alternador ali já apareceu, ó. Olipe, o jeito é nós pegar a serra e serrar, ó. Vamos pegar a serra aqui. Esse aqui é o painel frontal dela, é soldado, ó. Pegar a serra e remover esse painel frontal. Vamos cortar aqui, ó, nessa reta. Lembrando, estamos usando, ó, a lâmina da Starrett, hein? Específica para esse serviço. Corte em chaparia, corte em metais. A lâmina 3X Power. Pensa numa lâmina boa, hein? Bora lá cortar. Radiador tá segurando. Pera aí. Vamos remover o radiador aqui, que ainda tem uma travessa. Aquele é o radiador do ar-condicionado. Olha o reservatório de expansão. Arrancou o radiador aí. Toma cuidado ali, Lipe. É, vamos pegar uma mangueirinha pra gente esgotar. Tem aquela travessa, galera. Tá vendo, ó? Travessa que passa por baixo do carro. Tá segurando a mini frente. Vamos soltar o radiador. Vamos cortar aquela travessa lá, ó. Ó, e é duas ventoinhas. Uma tá aqui. Cadê a outra? Ó, o que fez com o filtro. Entrou no meio ali, cortou tudo. Outra coisa também, ó. Sempre quando for comprar peça com procedência, viu, galera? Ficar atento com isso. Aqui já deu pra ver o alternador. Olha o estado que ficou o alternador. Olha o regulador. Que cacetada que deu. Olha o tamanho do motor, ó. Hardtrack 4x4. Desmontamos a frente. Olha aqui, quebrou até o coxinho. Olha a travessa que eu falei, ó. Vamos cortar ela. Olha, galera, como corta. Pensa numa lâmina boa. Ali quebrou só o alternador com o suporte. O próprio broco do motor não fez nada. Tá perfeito. Como o cabeçote é novo desse carro? O compressor estragou. Bora lá cortar essa travessa aí.
já dá para acessar melhor, ó. Olha aí onde cortou. Essa aqui é a parte do escapamento. Olha onde vai o motor de partida. Será que tem que tirar a tubagem para acessar o motor de partida? Vou desmontar o alternador aqui. Olha a compressora. Que legal. Mas interessante, desmontando, quebrado, a gente vai conhecendo. Olha os componentes do alternador. Felipe, vou soltar essa mangueira aqui, ó. O alternador já vai sair ali já. Falei? Aí, ó. Aí, galera. A pulinha fez a boa pra gente. Pulinha ainda salva. Ó, como eu falei, ó. Só quebrou o suporte. Alternadora. Vamos tirar o suporte dele aqui agora. Nem a correia quebrou, ó. Tá correado certinho, ó. A correia firme ali. Já soltamos a parte do compressor. Estamos soltando os chicotes, ó. Esse é o chicote da parte da bateria, ó, positivo, negativo, vai pro motor de partida, vai pro aterramento. A gente removeu sem cortar nenhum fio. Aqui em cima, tiramos a capa de proteção, olha pra vocês verem, ó. Fica as bobinas, são bobinas individuais, coletor, TBI, fica os sensores ali. Também removemos o chicote sem cortar nada. Aqui eu tava olhando, ó, eu acho que deve ser do piloto automático. Será que não é, ó? Alguma coisa semelhante. Até a mangueira da caixa de ar interna. Olha aí, entortou. Tiramos aqui, ó, o chicote que vai para dentro do carro, que é da parte elétrica do veículo. O chicote da bobina, que vai para o corpo de injeção. Esse vai lá para dentro do carro. Só falta remover o motor, mas isso aqui a gente vai deixar para depois. Vamos pegar o caminhão que está do outro lado lá, galera. A gente comprou um Toyota Corolla 2001 particular. Vamos lá buscar e vocês vão acompanhar com a gente. Bora lá, galera. Olha o bruto aí. A gente tem que tirar o Golf. O Golfinho tá aqui, ó. Quer ver meu pai achar a chave? E a chave, pai? Quero ver meu pai. Ó. Ó os cachorros subindo aqui. E a chave, pai? Não sei. Tem aí a chave ali, ó, no contato ali. Bora soltar o Golfão. Olha lá, vai bater. Só vai, faltava vai. Arriscar. Vai, vai. Joga tudo! Joga tudo, joga tudo! Joga! É duro pra caramba! Embolha, ó! Vai, vai aqui pra frente aqui, ó! Vai empurrar pra frente agora? É, mas então vai! Vamos lá! Ó, galera! GTI, ó! Vai, vai, vai! Vai, Léo! Vai no cantinho! Vai mais um pouco! Pode ir, pode ir! Joga mais pra cima! Acabou a gasolina. Já era. Já era. Tá calor aí? Olha que bonito o carro, ó. Peguei o caminhão. Ah, minha irmã tá ali já, ó. Falou que ela vai junto. Olha que conjunto bonito ficou, né? Caminhãozinho. Com a plataforma. Vamos lá guinchar. Galera. Olha o Corolla ali, ó. Um Corolinha antigo, ó. Tá aqui o carrinho, ó. Bateu de frente. Vamos parar aqui e vamos ver como é que nós vamos carregar ele. Olha lá, ó. Que cacetada que deu esse carro. Agora eu não sei se eu tô contra a mão. Mas alguém pode. Vamos lá, vê lá. Eu já mostro um pouquinho mais do carro pra vocês, ó. Pode puxar.
Espera aí um pouquinho. Pode puxar. Vai subir, galera. Pode puxar. Pode puxar. Espera aí. Espera aí. Pode puxar. Vai encostar aí. Pode puxar. Aí. Galera, vou amarrar aqui agora e eu já volto. Toyota Corolla, galera. Tá carregado. Já passamos a cinta. Galera, esse foi mais um vídeo do nosso dia de serviço, que acabamos comprando esse Toyota Corolla. Quem está chegando agora, não esqueça de deixar aquele joinha, se inscreve, venha fazer parte da família Automogi. E espero vocês no próximo vídeo, galera. Um abraço, galera. Fui! Essa vida de guincheiro não é fácil, não. Tem que ficar esperto, galera. Para barro querendo sair aqui, ó. A gente tá na pista, ó. Bora amarrar de novo o para barro aqui. Passamos a cinta. Tem que tomar o máximo de cuidado, ó. Agora ele não sai mais daqui. A gente tirou a lanterna do lado de lá. Bora lá, galera!